Olá! Hoje, para testar o seu conhecimento, vamos falar sobre consumo de café. Você sabe qual é o povo que mais consome café no mundo, medido em quilos por habitante ano? Opção 1, finlandeses. 2, holandeses. Opção 3, noruegueses. E opção 4, os suecos. A resposta vem logo após o comercial.